dos sintomas do Covid é a tal da tosse seca, né? E o que é a tosse? A tosse é um sistema de defesa. Toda vez que algo vai cair no meu orofaringe, né, que está aqui, depois laringe, eu tuço no sentido de mandar para fora qualquer coisa para não entrar na minha traqueia. A traqueia está logo aqui e vai ao meu pulmão. Então, a tosse é um sistema de defesa. E qual é a diferença da tosse seca para a tosse com escarro? Existem infecções que me levam produção por ataque direto, principalmente de bactérias, às vezes, alguns tipos de vírus também, a produção de catarro, muco, e às vezes até com secreções purulentas, né? Então, essa é a tosse que eu tenho por esse fator. Já a tosse seca é um processo de resposta à reação inflamatória local, que pode até ser infecciosa também, quer dizer, o germe está lá, mas não tem produção de muco. E é interessante que, às vezes, forma-se um ciclo vicioso. De tanto eu tossir, eu também traumatizo fisicamente o meu próprio orofaringe, a região da laringe. Então, eu fico tossindo, gera edema, inflamação, e o ciclo vai e eu não paro de tossir. Por isso que, às vezes, tem que usar anti-inflamatórios potentes. Essa virose, como tantas outras, causa a tosse seca, às vezes como um dos primeiros sinais. Então, não quer dizer que eu dei uma engasgadinha, ou que eu peguei uma frasezinha, tossi um pouco, ou um sistema de defesa meu me alertou, mas se eu começar a ter a tosse seca, pode ser um sinal de ataque do Covid ou de outros vírus, qualquer gripais também favorece isso, levando ao sistema de defesa de falar, epa, aqui não está bom, então eu vou me defender através do reflexo da tosse. E eu estou dizendo reflexo porque normalmente ela vem sem você chamar. Eu posso forçar uma tosse, mas na maioria das vezes é um ato reflexo que nós temos como uma defesa de proteção nas portas de entrada para a nossa traqueia, para os brônquios e aos pulmões. Essa é a tosse seca.